uma escola de samba feliz. A escola campeã é uma escola feliz. É muito bom para mim, enquanto artista dessa comunidade, ver esse Morro Alegre. A sensação, a vontade de chorar de alegria, um grito tá preso. Só a gente aí sabe a dificuldade de ensaiar, de experimentar roupa, do sangue que tá aqui, ó.